Começou hoje em todo o estado uma campanha de doações para as vítimas das enchentes. Milhares de famílias mineiras estão tentando retomar a vida e precisam de ajuda. As quase 20 toneladas de alimentos e fraldas descartáveis foram arrecadadas com a troca de ingressos para o Réveillon BH 2012 na Praça da Estação. Agora tudo vai ser levado para milhares de famílias vítimas das enchentes. Funcionários do Serviço Voluntário de Assistência Social passaram os últimos dias separando as doações. Vale a pena, em prol de uma causa, é uma solidariedade, né? Parece muito, mas ainda não dá para ajudar todos os que ficaram desabrigados. Hoje a maior necessidade está em leite em pó, fraldas descartáveis, material de higiene pessoal, material de limpeza para as casas. Utensílios de cozinha, como panelas, pratos e talheres, também podem ser doados, além de roupas e calçados. Mas é muito importante que todo esse material esteja em boas condições de uso. As doações podem ser entregues nos batalhões da Polícia Militar e do Corpo de Bombeiros em todo o estado. Eu acho que todo mundo devia pensar sobre isso. Um dia você está em casa, no outro dia você não tem nem o que comer. É bem difícil, né, gente? No total, são 100 postos de doações em todo o estado. A campanha do Servas tem o apoio da TV Globo Minas.